isso, velho. Olha isso, velho. Acho que o cara desse vai ganhar alguma coisa, mano. Não vai, velho. O cara só anda reto, mano. Ruim, velho. Ruim, ruim, ruim. Péssimo, mano. O cara vem andando reto que nem um bot, velho. Meu Deus do céu, mano. Sabe o que é isso aqui, rapaziada? Sabe do que os caras chamam isso aqui no GTRP? Anti-RP, mano. Porque o que é isso? Isso daí não é amor à vida, velho. Isso daí não é amor à vida, não, mano. O cara vem andando reto assim, velho. Isso daí não é amor à vida, não, mano. Papo reto, velho. É anti-Fortnite isso daí, mano. Vou começar a chamar de anti-Fortnite. Anti-Fortnite isso daí.